Você já conhece o aplicativo Guia de Uso Potinari? Esse aplicativo foi desenvolvido para facilitar a busca por produtos e auxiliar na hora da especificação. Está disponível para download em iOS e para Android. É uma ferramenta simples de usar e que você pode levar a qualquer lugar. Vamos mostrar a você, passo a passo, como utilizar o aplicativo Guia de Uso Potinari. Ao acessar o aplicativo, você pode se cadastrar ou acessar diretamente os benefícios da ferramenta. Se você já sabe o que procura, basta escrever o nome do produto ou código e tocar no botão Buscar Produto. Selecione a peça e conheça todas as informações técnicas e imagens disponíveis. Se você não sabe exatamente o que procura, há várias formas de encontrar. Na opção Todos os visuais, você pode fazer a busca por mármore, pedra, madeira, cimento, design especial, monocromático ou metal. Ao clicar em uma das opções, como pedra, você precisa fazer outro filtro, como por exemplo, locais de uso, escolher um dos locais e buscar produto. Como nosso portfólio é amplo, você escolhe a coleção que mais se encaixa ao seu projeto. O produto que você selecionar conta com várias informações. Esses ícones são ótimas dicas para não errar na especificação de onde o produto deve ser aplicado. Aqui você encontra informações técnicas como o número de peças por caixa, indicação de rejunte e ainda é possível clicar em foto para ver o produto ampliado ou em ambiente para ver o produto aplicado. Caso queira fazer a busca por cor, basta voltar à tela principal, clicar em todas as cores, escolher uma das opções e conhecer os produtos disponíveis no nosso portfólio na cor desejada. Dentro do ponto de venda, você também pode usar o aplicativo Guia de Uso como leitor de QR Code. Selecione a opção na tela principal e aproxime seu celular ao código localizado nas peças para acessar as informações disponíveis. No novo ponto de venda, algo que revoluciona a experiência de compra de revestimentos, tornando a escolha completa, simples e assertiva. Você pode selecionar antecipadamente os produtos onde estiver por meio do aplicativo Guia de Uso e ir ao ponto de venda conhecer de perto a qualidade e textura dos produtos selecionados. Para isso, você precisa estar cadastrado. Na parte inferior da tela, você pode ainda selecionar a opção Ambientes, escolher uma das opções e conhecer vários espaços em slideshow com os nossos produtos aplicados. Ao tocar no código do produto, que aparece no canto inferior de cada ambiente, você terá acesso às informações técnicas daquele produto. É muito simples usar o aplicativo Guia de Uso. Essa ferramenta é para você usar no seu dia a dia e vai ajudar você a encontrar o produto ideal. Aproveite!